venha torcer, venha brincar, venha ver. Projeto Taça das Favelas, entra em campo com você. Chegou a vez de São Paulo, se ligue no calendário. Entre no site, se informe, siga o itinerário. Gritos de guerra, bandeiras, fazem parte do show. Torcida unida, sacode, arquibancada. Leste, oeste, norte e sul, jogos a todo tempo. Essa é a Taça das Favelas, a Copa do Momento. Vem, começou a Taça das Favelas. Venha se emocionar e torcer pelo seu time. Globo, junto com... Eu já vi o negócio em táxi. Tá aqui, filho. Cadê o Jair? Não quero que ele vai virar um. Só porque ela tá sendo filmada, por isso que ela tá sorrindo. Vem, vem. Olha lá. É isso aí, galera. Bom dia, legal, valeu, mano. Eu não sabia que você é meu preferido. Vou começar a dar moral pra vocês agora. Eu conheço o Vagnão há muitos anos. Fala um pouco do time aí, você nesse time aí. Ah, então, ele vai jogar sub-17 hoje, vai jogar 3-5-2. É isso, é quartas de finais, vai fazer de tudo pra classificar, né? Tamo aí, né? Na raça, treinando toda semana. E é isso, tamo junto. Certo. É 3 pênaltis? Oxi! É quanto pênalti? Não tem nada? Dá. Não, você é só um último, ó. Esse aí é o... Diga real. Tá te vendo? Passar na onde? É o canal onde vai? Passar na onde? Na Globo. Na Globo? Sério mesmo? Ou você tá mentindo? Golaço. Vamos aqui no time da Tiger aqui, ó. Do meu amigo Vagnão. Ó quem tá aqui, ó. Fala, meu querido, tudo bom? Tudo bom, hein, você? Bem, você. Como você tá, mano? Aqui tá o dono do time aqui sentado aqui, tipo patrão. Certo? Olha daí, mano. Não, pode parar, pode parar. E ali as malas acabadas ali, ó. A mulher bonita. Hoje é vitória. Acredito. Eu acredito. Eu acredito. NFA eu sou. Eu sou NFA, porque eu da capital. Olha, ó. É que eu sempre falo, ó. Tem que montar uma Copa Várzea Feminina, mole. Ei, Sangue, vou entrevistar você, o bigode. Olha o bigode desse cara, é sinistro, hein, mano. Ei, ó. Olha aqui o negão, que siga só. Vem direto da Califórnia, do Bronx, lá, ó, de Nova York, mano. Certo? Ou, o que que você acha de montar uma várzea feminina? Caraca, várzea feminina? É, o que você acha? Olha a bigodeira, fala você aí. Pode ser uma boa, né? Dessa ideia. Tudo pras meninas, pra elas se fortalecer mais e mais. Querendo ou não, tem muita boa menina jogando aí, mano. Não só no Milenense, no Centro Olímpico, na tarde, mas nos times pequenos aí. Legal, valeu, aí, ó. O que você acha também, né? Direto do Bronx. Mesma coisa que ele falou. Fortalecer a mulherada, né? Fortalecer. Porque cada dia tá crescendo mais. Né? Certo, é nóis, valeu. A Marta daqui, né? Idade aqui, mano, aqui, ó, direto do Bronx também, aqui, ó, amigo do Negão, aqui, ó, se liga só o estilo do Negão, mano. Veio prestigiar as meninas aí hoje aí? Lógico, vi o Tiger levar uma surra hoje, eu espero. Você não gosta do time do Tiger? Não, eu sou... Sim, nós tá torcendo pelo Enem. É, Enem. Enem, então tá jogando o time do Tiger aí hoje? Agora, contra quem? Tiger contra Nenense. Aí sim, você tá torcendo por Nenense. Isso. Aí sim, fechou. Aí, fala galera, bom dia, bom dia, bom dia. Pleno sabadão aqui, 10 da manhã, 11 da manhã quase já, né? Vamos prestigiar os jogos femininos aí, ó. E aí, professor? Que time que é isso aí? Atlético Lenense? Atlético Lenense. Aí sim. Contra quem vai jogar? Não, junto com o Santo Alberto. Aí sim, vai jogar contra quem? O Tiger. Aí sim, lá da Vila Carrão lá? Ok, aí, ó, só a mulherada jogando bola aí.
Ó, oh, tá tudo amiguinho ali também. Você conhece todo mundo também, ô Romarinha. Olha quem eu encontrei aqui, não te falo nada. Olha quem tá aqui. E aí, tá bem? E aí, como você tá, lindona? Tudo bom? Fazer o quê? E aí, pessoal? Filmar vocês. Filmar nós? É lógico. Diretamente de Tóquio, eu tô aqui, ó. Ó, que japa linda. Se liga só, ó, molecada. Aqui, ó, vocês que falam demais aí, tá zoando minha amiga japa aí. Falei que a japa é mau gato e você que fez tipo um quen-quen-quen que não é. Fala aí, Bibi. Fala o quê? Fala aí, Bibi. Ih, vai sair nos memes, cuidado. Lateral. Eu não tenho sobrinha feia assim não, mano. Chama de tio, tá tirando, hein? Aí sim, aí falou você, gata, olha o sorrisão lindo. Fala um pouquinho do time aí, valeu. De novo, tá tirando, hein, mano. Já? E eu nem vi. Olha aqui quem tá aqui, certo? Certo. Vou tirar as fotos também. Hoje eu vou fazer tudo, e aí? Opa! Demorou? Olha aqui, cabelo estiloso. Fica aqui que vou entrevistar você. Olha que linda. Eu quero aquelas fotos hoje, hein? Beleza. Aquelas fotos. Vocês vão entrar agora, quero ver. Que nega bonita, hein, gente? Pelo amor de Deus, hein? Ai, caramba. Ô, galerinha do esporte, aqui é muito louco, Santo André. Não tinha visto, não. Vim aqui mais pra baixo. Olha o campo que tem aqui, cara. Sapatex, onde você calça a sua família. Vou querer propaganda de dinheiro aí, do merchandise, hein? Meu, que irado aqui, cara. Olha a boca suja aí, suas malas acabadas. Ó, tá pagando promessa? Ô, meu Deus. Eu vou comentar no Rodrigo Eduardo, falando que correu nada. Aí sim, mulher da representar, ó, toda dancinha ali, ó, toda pá, ó. Bota na rodinha. Vai, faz aí, vai, direitinho, vai, direitinho. Vai, aqui, ó, pra mim aqui, vai. É ginga. Estica mais. Ei, palmeirense. Ah. Os cachorros. Tirou, sobe. Vai. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Um por todos. Todos. Um por todos. Todos. Um por todos. Todos. Amor. Livre. Raça. Livre. Superação. Livre. Um, dois, três. Livre. Livre. Aperta aí. Vamos, Isabel. Já dá combate lá. Vamos, Bianca. Aperta, Evelyn! Aperta, não recua! Toca!
aqui, ó. Sabrina! Sabrina, é sua! Forte! Não pode pingar! Não pode pingar! Boa! Vamos, Emily! Vamos, Emily! Aí é você, Emily! Sai de trás! Sai, sai, sai! Sobe, sobe! Tira, Letícia! Sai de trás! Sai de trás! Não, não, já meteu na primeira! Vai, vai! Vai, vai! Aí! Canteiro! Passou! Passou! Vai,